já nominada, especial ao vice-prefeito Cir, que acaba de chegar. Na verdade, é uma noite importante, então a gente realmente, eu não fiz nenhum documento. Mas tem uma notícia boa, que realmente a gente tem feito um trabalho juntamente às entidades, onde já conseguimos um carro para pai, um carro para o asilo, e agora, no final da tarde, graças ao bom Deus, numa conversa com a deputada Maria Vitória, deputada mais jovem do Paraná, acabou de conceder, preciso realmente arrumar toda a documentação, que é um sistema burocrático difícil, mas já falei com a Janaína, vamos conceder uma Kombi para Florar de Vida que me pediram, então a gente foi atrás e graças a Deus a gente teve essa boa notícia agora no final da tarde. Então, a gente tem trabalhado muito e tem feito as coisas da maneira com muita responsabilidade, como sempre fiz, como todos os vereadores têm feito, mas cada um faz um trabalho diferente. E graças a Deus a gente tem conquistado um espaço tanto na área estadual como na área federal e tem conseguido alguns resultados importantes. É uma entidade que realmente precisa, está trabalhando muito, construiu um salão comunitário importante com a ajuda de todos. Nós sabemos o trabalho de todos os vereadores que têm se empenhado naquela casa, especialmente o vereador brasileiro, que é nosso companheiro também aqui junto, que tem dedicado o seu tempo àquela entidade. E nós tínhamos lá um compromisso de tempo, de uma conversa, e hoje, graças a Deus, a gente conseguiu então essa Kombi que realmente vai ajudar aquela entidade. Não é para já, o processo é um tanto lento, mas eu tenho a certeza que a palavra dela, ela realmente vai cumprir e não vai arrumar essa conta para poder atender aquelas pessoas que tanto precisam. E também, senhor presidente, demais vereadores, fiquei feliz hoje porque a gente fez um trabalho forte aqui na eleição anterior para o então candidato a deputado, doutor Reis Stefani, que foi uma pessoa que a gente trabalhou firme, fizemos 882 votos para ele em Jandaia do Sul e hoje ele acabou de assumir uma cadeira na esfera federal, então fico feliz, me ligou e colocou à disposição. Tenho certeza que até o final do ano também a gente vai conseguir alguma coisa, porque tem atendido. Tem um recurso que ele enviou de R$ 280 mil, se não me engano, para fazer o asfalto que já está começado ali abaixo da bodega, falta alguma coisa, mas a gente está levantando para ver. Se precisar de mais alguma coisa, a gente vai colocar à disposição, enviar mais alguma coisa para terminar. Muito mais agradecer a presença de todos e, se Deus quiser, a gente vai ter assim muitas conquistas ainda até esse final desse mandato. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado a você, vereador Zé Nagruta, pelas palavras, pelas conquistas. Deixa eu ver a palavra ao vereador Carlinhos da Cooperval. Boa noite aos participantes aqui, na imprensa, nosso vice-prefeito, pais da casa, presidente, a todos, boa noite. Presidente, fiz aqui umas indicações aqui, que há muito tempo a gente já vem fazendo, e seria necessário essas indicações que você tem dito. Sabemos a dificuldade, mas precisamos debater em cima das indicações aqui que estão no nosso local, no nosso de São José. Indicação aqui para que possa um calçamento do lado do rural do Centro Público, chegando até no distrito, o pessoal vai no distrito, vai na missa, vai fazer compra e tem que passar na pista, lá da pista. E tem ali um. Tem que cruzar a pista, então pode ter um acidente grave no momento, né? Não foi desse prefeito agora, vem de osso, né, que a vida estava instalada, mas se a gente conseguir que faça esse calçamento, era muito bom. Outra indicação também, prefeito aqui, para quem fosse atendido, né, na nossa administração pública que está com problema, eu quis citar aqui o Jardim Esmeralda, em Vias Rurais, porque eu tenho andado aí, parece que está bem pior que outros lugares. Mas sabemos que todas as cidades fazem essa história da lâmpada. Comecei aqui essa rua Roberto Chaves, que
informações. Pede chave que pega aqui, né? Sai lá no nosso DPC, né? Não precisamente aqui atrás, vai lá no final. Certificação também aqui, para atender, ficou atendido. E tem aqui o requerimento, como o Chagrão sempre falar, né? A gente fizemos junto, agora o nosso deputado, nós estamos juntos, os partidos, fico contente, a senhora vai me recomendar. Passa a palavra. Obrigado, vereador Carlinhos, pelas indicações, requerimento. Deixo livre a palavra, vereadora Sônia Bete Maciel. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, nosso diretor André Zani, secretária Rosinha, toda a imprensa aqui escrita, falada, o nosso vice-prefeito Sir, todos os amigos aqui presentes, amigos, amigas, e em especial nossos homenageados, o Conga e o Sargento Máximo, que está aqui com a família. Hoje é uma noite de muita alegria para nós. Né, entregar esse título, essa moção de aplauso para esse jandaense que leva o nome de Jandaia para todo lugar que vai e traz o troféu. Tem feito muitos, o Máximo sempre tem feito, dado muita alegria para nós aqui, o povo jandaense. Né? O Bomba está aqui presente, sempre defendendo o povo de Jandaia, fazendo o melhor, ajudando. Então, é merecidamente, nós estamos muito felizes por isso. Então, quero agradecer a todos pela presença e que sejam, volte sempre aqui nessa casa. Né? Não só hoje que é uma data importante, que é a data de nós fazer a nossa homenagem aos nossos jandaienses, mas todos segunda-feira aqui vocês vêm aqui na reunião para assistir, para ouvir, para depois conversar com a gente também e falar aquilo que achou. E das necessidades, do que acha que deve ser feito, do que está sendo feito, para dar a opinião de vocês. Então, participando mais, vocês vão poder ajudar mais nós. Né? Então, muito boa noite a todos. Dispenso a palavra, senhor presidente. Obrigado, vereadora Sônia Maciel. Deixo livre a palavra à vereadora Célia Cavazzani. Boa noite, senhor presidente. Boa noite. Senhores vereadores, vereadora, Andréa Zani, nossa diretora. Rosinha, nossa secretária. Boa noite para o nosso vice-prefeito Sir. É muito bom que estejam sempre nos visitando para que a gente possa estar conversando e tendo entendimento para estar atendendo o nosso povo. Boa noite para o professor Miranda, do Espaço Aberto. O André Amaral, representando a Rádio Jandaia, que é um repórter policial muito bem concedido. Também nós queremos agradecer a presença também do ativo do Jandaia Online. Também nós hoje ficamos muito felizes que a casa está cheia, devido aos nossos homenageados aí, o Adione e o subtenente Máximo. E toda a família aí, a gente fica muito feliz. Então a gente gostaria de falar o nome de todos, mas infelizmente se a gente falar o nome de cada um, agradecer o Campanher que também está aqui, o Aguinaldo, que é o escrivão da Polícia Civil. Então a gente fica muito feliz. Hoje a casa está cheia e a gente pede para estar voltando sempre. Que é muito bom. E também eu gostaria de parabenizar o nosso prefeito, através aí do nosso vice-prefeito Sir, que quando eu estava vindo para esta casa, eles estavam passando fumacê nas ruas aí agora à noite. Então, parabéns pelo trabalho, que a gente sempre cobrou, sempre pediu, e agora nessa... Aí todo mundo com medo do mosquito da dengue, chikungunya, agora tem tudo. Então, a gente fica muito feliz que em diversos lugares aí tem falecido pessoas, né, devido a esses mosquitos. Mas que Deus vai nos ajudar e que o prefeito e o vice aí estão fazendo um grande trabalho, a gente fica contente de estar vendo as coisas andarem. E até porque hoje a vereadora Sônia e eu estivemos conversando com o vice-prefeito Sir, com o prefeito de Tão, falando sobre as casas. Mas, pelo que eu vejo, a entrega será, acredito que será dia 8. Também nós ligamos para o Jamil, que é o representante aí da Coapar, ele nos disse que será dia 8.
Então, nós estamos aí na esperança, né, vereador? E o vereador Lupion ligou diversas vezes para a vereadora Sônia, ele é o presidente da sua parte. Então, e inclusive o Jamil pediu para a gente pedir para o Ditão, né, que é o nosso prefeito, ligar para o Lupion para que ele venha no dia 8 também para a entrega das casas. Então, nós estamos aí, professor Milton, na esperança de que aconteça, mas que também ele nos disse que eles estão fazendo a licitação para fazer essa drenagem. Então, vamos acreditar que faça e que as casas serão entregues. Que nós queremos que isso seja um acontecimento desse ano, né? Que já faz o que? Dois, três anos que o povo está aí na espera. E nos cobra, e a gente está aí também cobrando. Eles nos apertam, nós apertam da coapalha, ele que aperta o outro, e assim, é uma corrente. Também, senhor presidente, hoje nós estamos, a vereadora Sônia, o vereador Carlinho e eu, nós estamos entrando aqui mandando um requerimento para o doutor Batista, porque eu conversei com a assessoria dele, eles nos disse que o doutor Batista nos disse que mandaria 200 mil para fazer ali a recapiagem de algum local onde está, que a chuva estragou muito devido às chuvas intensas, né? Então nós estamos fazendo um pedido aqui, mas já está garantido. Mas a assessoria fala, dona Célia, Carlinhos, vereadora Sônia, nós vamos mandar só 150, não, nós queremos 200. Foi o compromisso que o deputado nos fez, então nós queremos os 200, sabe, vereador? Então quando fala tem que cumprir, então é por isso que nós estamos fazendo. Mas já está garantido esse recurso. Mas nós queremos os 200 e não 150. Se entrou mais um município, nós não temos nada com isso. Problema deles. Nós queremos 200 mil, né, vereadora Carlinhos, né, vereadora Sônia? Então é assim. Mas eu não vou questionar mais os requerimentos aqui, porque hoje nós temos aqui homenagem a ser feita. Então nós queremos parabenizar o Adjones, o meu vizinho, o subtenente Máximo, né? E vamos aguardar aí o momento e eu agradeço, senhor presidente, a palavra. Obrigado, vereadora Célia Cavazzani. Convido a diretora da